Beleza, pessoal? Vamos lá? Hoje aqui eu vou trocar a correia do Fusca. Na verdade eu já troquei. Essa correia aqui já é nova. Só que eu vou estar verificando tudo de novo, porque eu acho que eu acabei colocando errado. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês como é que faz pra trocar a correia. Então, começando dos nomes, né? Esse aqui é a polia do motor. Embaixo aqui é a polia do motor. Esse aqui eu tenho o alternador. Então tá aqui o meu alternador. Esse aqui, essa peça aqui junto com essa outra aqui é a polia do alternador. E a correia vai entre os dois aí. Daí para tirar a polia aqui que prende a correia, o alternador normalmente ele tem, normalmente não, né? Ele tem, não sei se vai dar pra ver aqui, tem que botar meu dedo, tem parafusos aqui, né? Tem um parafuso aqui, tem outro parafuso aqui, tem mais um em algum lugar, tem um aqui do lado. Daí que vocês podem fazer com uma chave, né? Uma chave de fenda, vocês podem vir e colocar aqui no parafuso. E vocês vão usar ele como um ponto de alavanca. Que daí vocês vão pegar uma chave 19, que é essa parte, essa aqui é uma chave 19. Daí vocês conseguem fazer força para girar a porta. Eu vou passar aqui para minha ajudante filmar, fazendo o negócio. Aqui tem a chave. Daí eu vou colocar aqui no parafuso. Eu vou girar um pouquinho aqui para encaixar melhor. Encaixei ali. Daí eu vou colocar aqui. Daí eu consigo, se apertar por que é tua reta aqui, né? Se eu jogar aqui para direita, ele vai me fazer apertar mais o alternador. Então daí eu tenho que trocar aqui, um lado, daí eu consigo fazer força pro outro lado. Um pouquinho de força. Já soltei aqui. Aqui já tá solto. Vocês estão vendo que a correia aqui já até afrouxou quando eu soltei, né? Então você tira aqui, guarda certinho ali. Vocês podem tirar. Vocês tiram. Aqui tem um negócio. E provavelmente deve ter esses montes de arruela aqui. Ou essas arruelas vão estar aqui, ou elas podem também estar. Isso aqui é uma parte da polia, elas podem estar aqui dentro. As arruelas aqui dentro é que vão definir a regulagem da correia. Vai ficar mais apertada ou mais frouxa. No caso aqui, eu estou usando 3 arruelas. Uma delas é meio tortinha, côncava assim. Daí eu estou usando 3 arruelas. Vocês vão colocar elas aqui, e daí isso aqui vai definir a regulagem da correia, como eu falei, né? Aí vocês podem, no caso, né? Eu vou tirar a correia, mas eu vou usar a mesma correia que eu estou mostrando para vocês. Mas aqui tá uma parte do ventilador alternador, né? Deixa eu mostrar mais aqui. Então aqui também vocês vão notar que ele tem uma, não é igual. Se vocês olharem aqui, tem uma parte que é mais redonda, outra parte que é mais reta, que é para vocês não colocarem de forma errada nele. Essa peça aqui também ela sai, só que eu não vou sair porque ela tem uma travinha bem inquieta, meio chatinho de colocar de volta. Mas caso precise, dá para tirar essa peça aqui também. Daí ela tem aqui dentro, ela tem uma outra regulagem, uma outra arruela, que aí regula a inclinação em relação à polia aqui, né? Então daí é isso, eu tirei a correia, daí eu vou colocar aqui de volta, minha ajudante. Daí eu vou colocar aqui de volta, um encaixa ali. Daí a minha regulagem são 3 arruelas, e uma das arruelas ela é, tá dando pra ver? Uhum. Ela é um pouquinho côncava em relação às outras são mais retas aqui, né? Essa aqui é um pouco mais côncava. Eu vou deixar o lado mais côncavo aqui para dentro, que aí ela dá uma pressão diferente. Daí são 3 arruelas. São 3 arruelas. Daí para vocês colocarem, vocês têm que colocar a correia aqui embaixo. Tem que garantir que tá passando por dentro do friso aqui da polia do motor. E vocês conseguem colocar ela ali. Normalmente a correia ela vai vir em formato de V. Um do formato dela vai ser um lado redondo vai ser maior, que vocês vão colocar aqui na polia. O outro menor é aqui na parte do alternador. Então daí vocês colocando e vendo aqui que está sobrando espaço aqui em cima, vocês podem vir aqui e colocar outra tampa. Tem 3 arruelas aqui, né? Vocês podem vir aqui e colocar outra tampa.
Essa outra tampa também tem aqui o lado dela. Vocês podem colocar o lado dela. Aí foi. Daí se vocês notarem, essa peça aqui, se vocês colocarem ela direto aqui, ela vai ficar faltando um espaço. Então daí, é por isso que tem essas outras arruelas aqui. Eu acho que quando o pessoal instalou o meu alternador, eles pegaram a arruela de outro lugar para acabar fazendo isso, esse ajuste, né? Mas daí eu vou colocar aqui, as outras arruelas. Talvez no de vocês não tenham, mas não tem nenhum problema. Daí vou colocar aqui de volta. Daí, vou colocar aqui meu negócio, e daí vamos colocar meu parafuso. Uma coisa que é... O parafuso ele também tem um jeito de colocar um lado, né? Esse aqui vai girando. Daí ao invés de vocês já fazerem um apoio, ele já tá solto aqui, né? Já fazer apoio aqui, já apertar tudo de uma vez, vocês podem... Deixa eu arrumar aqui. Aqui girou. Dá uma girada ali. Para deixar bem alinhado aqui as relas dentro. Tá. Então daí, ao invés de você já der apoio aqui com a chave de fenda e já der o aperto final, é bom vocês fazerem primeiro aqui com a mão. Daí vai girando, né? Deixa eu apertar mais aqui. Daí vocês vão girando aqui, né? Com a chave. Aí vocês vão perceber que ele vai, a peça aqui ela vai rodando junto com todo o conjunto, né? Isso garante que no final, quando estiver rodando, os lados vão estar todos alinhados. Se vocês derem uma olhada aqui, se vocês olharem aqui, agora essa parte de cá tá mais para dentro do que essa daqui já tá mais para fora. O ideal é tem que estar alinhado. Isso quer dizer que tá meio errado aqui ainda. Então vamos ver se quando eu girar tudo aqui sem dar apoio, se ele vai ficar legal. Vamos lá. Aqui. Aí o motor dá uma compressãozinha, né? Tá aí. Vamos lá, ó. Daí eu girei ali, tem o negócio. Daí vocês podem ver que aqui encaixou com o de baixo aqui, né? Os dois estão na mesma altura. Então daí girando sem dar o apoio, a polia em si ela vai girar e vai se assentar ali. E na hora que estiver girando o motor, ele não vai dar nenhuma diferença ali, vai ficar batendo, né? Então vamos terminar aqui. Aí. Vamos girar mais algumas vezes. Aí girou. Aí chega uma hora que... Aí foi. Aí tá bem preso aqui. E uma coisa importante também é que essa correia ela não pode ficar muito esticada. Ela tem que ficar com esse joguinho aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tem esse joguinho aqui. Ela não pode ficar bem esticada. Você vê aqui, ó, ela move bastante aqui pro lado e pro outro. Então é uma coisa também que eu vi nos vídeos, tipo, a correia não pode cantar, não pode ser violão. Se você fizer isso daqui, ela não pode ficar fazendo bim, bim, bim. No caso aqui ela tá bem tranquila. Aqui, ó. Então aqui, nesse momento aqui, você vai faltar o aperto final, que é colocar lá a chave de fenda aqui lá no parafuso e girar, dar um aperto, e daí depois é só ligar o Fuca ali. Eu vou terminar o aperto, daí eu volto aqui mostrando o Fusca ligado. Vamos lá, pessoal, voltei aqui, minha ajudante vai ligar o fuxi, daí vai lá, vamos ver como é que vai acontecer. Ele tá fazendo um barulho, então... Vai lá de novo. Tá, desliguei aqui. Vocês escutaram o barulho que tá tendo, né? Esse é outro ponto do vídeo, né? Um dos problemas que eu tava tendo era que a correia, a montagem aqui, né? Da minha polia, em relação ao ângulo que tava a polia e o ângulo do alternador, o alternador tava mais pra frente. Daí estava fazendo com que a correia andasse de forma errada aqui, né? Daí isso fazia vibrar tudo. Aí esse era um barulho que tava acontecendo. Consegui arrumar ali. Mas daí...
Tem outra coisa, ó. A minha capa, a capa da minha ventoinha, ela tá solta. Ela tá totalmente solta aqui. Vocês verem aqui, não sei se vai dar pra olhar. Deixa eu tirar aqui da frente. Olha lá, ó, tá vendo? Ela não tá presa no resto da lata. Do lado de cá, nem o lado de cá. E daí a ventoinha que tá aqui dentro, tem uma ventoinha que roda aqui dentro, ela também tava solta. Daí eu levei no mecânico de confiança ali, ele deu um apertinho ali. Só que daí ainda não resolveu, porque vai ter que tirar essa lata toda, ver o que tem ali de solto dentro, pra arrumar. Daí o barulho todo, aquele barulho feio que vocês escutaram de lata batendo, é bem possível que seja tudo ali. Daí fica um ponto de atenção para vocês. Por que aconteceu isso no meu? A instalação do alternador. Eu levei para instalar o alternador ali no carinha. Ele instalou o alternador para mim. Só que daí eu não me atentei de que a lata ficou solta e que estava errada aqui. Não estava alinhado, né? Com o campo ali do motor. Aí eu fui andando e aconteceu isso. Agora tá fazendo um barulho muito feio. Ainda bem que não é dentro do motor, eu já anotei isso, não é dentro do motor. O barulho é aqui mesmo, aqui na lata. E daí a gente tem que resolver isso. Mas a troca da correia é essa aqui. Caso vocês precisem trocar a correia, é bem simples. Vocês vão sujar bastante a mão, porque é tudo muito sujo aqui de fuligem. Mas é isso aí, é uma coisa bem de boa. Então vamos lá, mais um vídeo aí finalizado. Até mais.